Black Friday chegando. E aí, sua empresa, o que você vai fazer para vender mais nessa Black Friday? Eu sou Anderson Andrade, sou especialista em datas comemorativas e eu venho aqui hoje te ajudar a enxergar um mundo de possibilidades. Possibilidades para o seu negócio. Então, Black Friday, eu vou fazer estoque velho ou novo, já falamos. Eu vou fazer um dia, um mês, uma semana, nós já falamos. Eu quero te ajudar aqui a ter estratégia. Qual estratégia que você vai usar nessa Black Friday? Primeiro ponto, muito importante, qual é o objetivo da sua Black Friday? É vender estoque antigo? É vender volume? Entenda que uma coisa muito importante é, fica a dica, não tente vender aquilo que seu cliente não quer comprar. Quer dar desconto legal? Coloque na sua loja. Mas não perca o seu tempo divulgando nas redes sociais um produto que ninguém procura mais porque já saiu de linha e você quer acabar com ele. Tá aí um erro muito grande nas Black Fridays que a gente vê no mercado. Quer chamar o cliente para vir na sua loja? Pense em fazer estratégias de vender o produto que o cliente já está procurando no mercado, mesmo que você sacrifique parte do seu lucro. Entenda que isso é uma estratégia chamada preço isca. O preço isca é aquilo que você fisga o seu cliente para vir na sua empresa. E lá ele pode sim se interessar por aqueles produtos que já não estão mais no mercado, que você pode dar um desconto até maior ainda do que você estava oferecendo nas redes sociais. Importante também é entender que você precisa se preparar para a Black Friday. Ou seja, coloque no papel, planeje quais são as ações que você vai fazer e não só a campanha. Eu vou dar 70% de desconto, 50% de desconto, vou colocar na vitrine. Não funciona mais. As pessoas já veem isso muito mais como Black Fraud ou como, é só um ou outro produto que já não tem mais no estoque. Portanto, vamos ser mais criativos. Tá precisando de ajuda? Clique aqui no link aqui embaixo e agende uma consultoria gratuita online comigo e com uma equipe fantástica que o Sebrae tem no falecomespecialista.sebraes.com.br. Nessa plataforma você vai conseguir agendar uma consultoria no dia e na hora que for melhor para você. Uma outra ferramenta que eu sugiro que você use é o Calendário do Empreendedor. Essa ferramenta fantástica que o Sebrae criou, uma planilha muito simples de se preencher e que aí sim você vai tirar da sua cabeça, colocar no papel e assim vai ficar muito mais fácil para você fazer, criar a sua campanha. Não só aquele postzinho de Black Friday, mas uma campanha para você vender mais. Seja no dia sexta-feira, 24 de novembro, seja na semana da Black Week, seja no mês inteiro no Black November. Aproveite agora mesmo e agende a sua consultoria. Conte comigo, conte sempre com o Sebrae.